Na presente data foi desencadeada a Operação Força Total, 5ª edição, pelo 47º Batalhão, onde a 97ª Companhia Tático Móvel, bem como a 76ª Companhia, ao comando do Tenente Reinaldo, cumpriu um mandado de busca e apreensão pelo bairro Alterosa, na rua Pedro Dimas. O Tenente Reinaldo vai dar maiores detalhes sobre o desencadeamento da operação. Viemos, deslocamos ao local, alvo de diversas denúncias, né, sendo que um dos denunciados vinha sendo apontado há cerca de alguns meses já, como realizando intensa mercancia de entorpecentes pelo local. E a denúncia apontava também que o mesmo se utilizava de uma motocicleta XRE de cor preta, para fazer a distribuição da droga em domicílio. Inclusive, foi feito o acompanhamento da rotina desse local, confeccionado aí os registros para expedição do mandado de busca e apreensão, e nessa data demos cumprimento. Logramos isso aí na prisão de dois indivíduos maiores, os dois irmãos, né, já conhecidos aí no meio policial com passagens pretéritas aí pelo crime de tráfico de drogas. Inclusive, iniciadas buscas na presença de testemunhas, logramos isso na apreensão desse material aqui, tratando-se de mais de 1.000 papelotes de cocaína, materiais diversos para endolagem, balança de precisão, celulares, e ainda porções ainda esfareladas, mas ainda não acondicionadas para o varejo, né? Os dois indivíduos aí estão sendo apresentados na Delegacia de Polícia Civil para demais procedimentos de praxe de polícia judiciária, sendo dado voz de prisão em flagrante a ambos aí pelo crime de tráfico de drogas.